X2 Plus. O GameStick X2 Plus é uma opção incrível para os entusiastas de jogos retrô e para aqueles que desejam uma experiência de jogo nostálgica com um truque moderno. Com suporte a 1080 pixels, esse console oferece gráficos nítidos e uma experiência bem imersiva. Uma das características mais impressionantes desse dispositivo é a sua capacidade de rodar uma ampla variedade de jogos retrô em 3D de consoles como PlayStation Portable, PS1, Nintendo 64, Dreamcast e muitos outros. Com a opção de escolher entre a versão de 64 GB com mais de 37 mil jogos ou a versão de 128 GB com mais de 41 mil jogos, você vai ter uma biblioteca de jogos bem vasta e diversificada à sua disposição. O GameStick X2 Plus vem com dois controles sem fio incluídos, o que é perfeito para jogos multiplayer com amigos e familiares. Você pode conectá-lo facilmente à sua TV e desfrutar dos seus jogos favoritos na tela grande. Com suporte para mais de 40 emuladores, esse console é altamente versátil e permite que você jogue uma ampla gama de títulos retrô. Uma característica interessante é o chip de jogo AI Quad Core, que ajuda a melhorar o desempenho e a emulação nos jogos, proporcionando uma experiência suave sem interrupções segundo a fabricante. No entanto, vale mencionar alguns pontos negativos citados pelos consumidores. Primeiro, esse GameStick, o X2 Plus, tem poucas avaliações de usuários disponíveis, o que pode tornar difícil avaliar completamente a sua qualidade. Além disso, houve um relato isolado de alguns jogos congelando, embora isso possa ser um problema específico que não afete todos os usuários, mas é importante estar ciente. De modo geral, o GameStick X2 Plus oferece uma maneira emocionante de reviver os clássicos dos videogames em um formato moderno e acessível e, o melhor de tudo, por um bom custo-benefício. Com uma vasta seleção de jogos e conveniência de controle sem fio, é uma ótima escolha para quem adora jogos retrô ou quer presentear alguém que curte também. No entanto, é importante estar ciente dos pontos negativos citados e pesquisar mais antes de fazer a sua compra para ter certeza se ele realmente vai te atender ou não.